operação já pela manhã, realizada pela Polícia Civil, o qual aí prendeu, né, o suspeito, o acusado de ter matado aí Isaías Azambuji, que é aquele senhor aí que foi agredido com capacetadas, né? E suas investigações elas iniciaram logo no dia 1º, né, após a notícia de que havia uma vítima no hospital internada em razão de golpes que teria levado de capacete enquanto estava atravessando na travessia elevada. Teria tido uma confusão com um motociclista que o teria agredido e infelizmente essa vítima dias depois acabou vindo a óbito. Então logo tomamos conhecimento, iniciamos as investigações. E ao final acabamos concluindo de que tratou-se de um homicídio qualificado por motivo fútil, já que o motociclista vinha fazendo ultrapassagens de veículos naquela via, não respeitou a sinalização de parada da travessia elevada, não gostou de ser repreendido pelo Isaías, já que ele estava desrespeitando as normas de trânsito, quando ele decidiu então fazer uma conversão proibida, retornar, jogar a motocicleta em cima da vítima e da sua esposa. E, por fim, dar vários golpes de capacete na cabeça da vítima, na região da cabeça. De tão intensas agressões que estavam sendo realizadas, populares tentaram separar essa briga, inclusive falando que se ele continuasse agredindo a vítima poderia morrer, e ele mesmo assim continuou, o fez, e a vítima infelizmente veio a óbito. Então, diante de todas essas circunstâncias que apuramos no curso da investigação, entendemos que tratou-se efetivamente de um homicídio qualificado pelo motivo fútil. Pois, no mínimo, ele assumiu o resultado de produzir a morte do Isaías e, junto do relatório, representei pela prisão preventiva e, com a anuência do Ministério Público, o Poder Judiciário decretou a prisão. Esse indivíduo agora ele é réu pela prática deste crime de homicídio qualificado e deve responder por esse fato preso. Ele chegou a comentar alguma coisa para vocês, ligado, confessar sobre o crime, ele. Ao ser ouvido na delegacia, ele apresentou uma versão fantasiosa e dissociada da realidade. Ele afirma que quando teria passado com a motocicleta a vítima, o teria dado um chute, né? Um chute que teria pego na região da sua cabeça. É Isso é um fato que não pouco é comprovado impossível. pelas provas, por imagens. Então a gente vê ali, ele alega também que a vítima, quem teria primeiro o agredido, mas as imagens são extremamente claras no sentido de que ele foi quem iniciou essas agressões covardes, né? Vamos lembrar ainda que a vítima tinha metade da idade dele, um senhor de 58 anos, que tinha saído para almoçar com a sua família e infelizmente acabou tendo esse fim trágico por conta de um indivíduo que explodiu numa discussão banal de trânsito. Agora ele já foi encaminhado para o Ildebrando, né? Isso, ele foi encaminhado diretamente para o presídio Ildebrando de Souza, já está finalizada essa investigação e agora é com a justiça. Parabéns mais uma vez, mais um caso solucionado pela Polícia Civil de Ponta Grossa. Obrigado. Obrigado, obrigado.